Opa! E aí, galera, tudo tranquilo por aí? Bora continuar nossa aventura aqui em Silent Hill? Nós paramos aqui em lugar nenhum. Esse lugar tá muito do louco aqui. Temos muitas coisas para fazer ainda. Muitos rolês para dar. E a gente nem sabe o que fazer aqui ainda. Bom, mas bora indo. Há uma câmera. Nossa, eu não lembro mesmo para que serve essa câmera. Deixa eu dar uma olhada nela. Câmera com flash. Não posso usar aqui. Acho que eu sei onde eu tenho que usar essa câmera. Bom, bora dar continuidade aqui à nossa gameplay, certo, galera? Tá ficando. Bom, bizarro já não é mais uma palavra normal, né? Já é uma palavra comum. Certo. E tá um labirinto infernal isso aqui. Bom, bora voltar lá pro elevador. Nós estamos, né? No segundo andar. Então nós temos que ir pro terceiro agora. Certo? Bora ver o que que temos aqui. Oxi! Tenho certeza que eu vi um espírito da Alessa aqui. Parece um altar. Imagino o que eles abandonaram. Pera lá. A luz para o futuro. Ah, é. Tem aquele lugar que a gente não foi, né? Verdade. A luz iluminando a escuridão. Certo. Antes da gente vir aqui, bora voltar lá no primeiro andar. Tem um lugar lá que a gente não foi. Ficou faltando a gente ir. Era aquele. Pera lá. A gente abre essa porta. É no segundo andar? É, no segundo andar. Eu que mosquei. Ele já tava no segundo andar. Por não ter mapa fica mais difícil da gente se localizar aqui. Tá, eu sei que não era nenhuma dessas duas portas. Era aqui, perfeito. Ah, tá quebrado. Bom, aqui a gente já pegou tudo que tinha pra pegar, né? Bom, a gente ainda tem que desligar a eletricidade. Quebrado. Abri todas aqui, será? Aqui a gente volta lá para aquela área. Certo, e aqui é a porta com a parada eletrificada, certo? E aqui. Nós pegamos a câmera. Ok. Eu não faço ideia de para que serve essa câmera. Certo. Então. Supostamente aqui a gente desceria pro porão, né? Mas não há porão aqui. Tô enganado aqui, há alguma porta aqui que eu não tô sabendo. Alguma porta oculta, será? Não. É. Entramos no rodeio do jogo. Agora a gente tá completamente perdido. E sem problema. A
gente dá um jeito. Bora lá no terceiro andar. Lá no terceiro andar, a gente vê o que, que rola lá naquelas portas lá. Aí a gente vê se a gente pega alguma coisa lá pra descer. Não sei. Tá, então aqui, imagino que eles adoram. Vamos ver alguns itens aqui. Anel rústico e robusto, feito de material desconhecido. Amuleto de Salomão. Amuleto é um objeto em forma de estrela, com 6 pontas em homenagem ao antigo mágico. Cobra no símbolo de Mercúrio, significa alquimia. Tá, vamos ver essa porta aqui. Tem uns números loucos aqui. Tem uns números loucos aqui. Será que a gente tem que depositar esses itens aqui? Não. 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 Não também. Isso sim. Então vamos ver aqui. A porta para a luz. Acho que essa imagem quer dizer alguma coisa. Ah, sim. Verdade, verdade. A gente tem que pegar uns itens para colocar ali. Que aí a gente vai fazer um formato de letras aqui, né? Tipo, por exemplo, saca um U. Não sei, vai que, né? Eu acho que aqui não vai dar certo, mas bora ver aqui. É, não. Ué? Não, não foi. Certo. Mas é tipo isso, tá ligado? E aqui? Aqui é a mesma coisa, né? É. Só tem essas duas portas. Bom, e o que nos resta agora? Vamos pro primeiro andar. Rodeamos bastante aqui. Aqui é o porão, né? Certo. Aqui a gente já não vem mais. Aqui é a porta de Faleg. Ali a gente volta. Aqui tem. Não parece que está funcionando. Ali não dá para abrir aquela gaiola ainda. E nem aqui. Então vamos voltar para o início, certo? Vamos vir aqui. Vamos lá. Aqui é a parada do zodíaco. A gente já resolveu. Aqui são os nomes da lista lá. Que aparentemente a gente não volta mais. Aqui. Ah não, aqui é daí onde a gente vem. Aqui a gente não abre mais, por causa da Lisa. Abre? Ué, achei que ela estaria aqui. Aparentemente não. Então o que será que eu estou deixando passar? Tá, pra cá não tem nada. Então, bora pro segundo andar. Vou fazer a limpa. Depois a gente tenta descobrir o que, que a gente não está fazendo aqui. A gente tinha que acabar com a energia, né? Bora lá.
Tá, aqui nós pegamos aquelas paradas. Essa porta não dá para abrir. Fechado e fechado. Ok. Aqui a gente volta pro começo. Tá difícil. Tá dificílimo. Ah, me lembrei, cacete. E se a gente usar a câmera naqueles quadros? Ai, que vacilo, cara. Quer ver que é isso, mano? Quer ver que é isso? Vamos lá. Bora. Quer ver que é isso? Certeza. Falei. Aí, ó. Luz para o futuro. Vamos tirar uma foto aqui também, para a gente não esquecer essa marcação aí. Sabia, mano. Só não lembrava. Bora vir aqui. Olha lá, eu sabia que tinha uma espécie de U ao contrário, né? Então, beleza. Vamos fazer essa daqui primeiro. Vamos lá. Então, aqui é a seguinte. Aqui é um L e aqui é uma seta. Show demais. E agora aqui é um invertido, uma cruz e uma hipotenusa. Para quem achou que nunca usaria uma hipotenusa para nada, aí está. Chave da gaiola, a vida. Mais alguma coisa aqui? Não. E aqui, energético, temos um arquivo aqui. Apareceu ser alguma coisa, certo? Que a gente veio aqui só para isso. Eu achei que teria algum tipo de item a mais aqui. Tem uns livros caídos no chão aqui. Então já pegamos a chave da gaiola, já no progresso. Bora pro primeiro. Eu achei que ia ficar mais tempo preso aqui. Ainda bem que não. Então bora. A gaiola tá aqui. Ah, não! Me enganou de novo essa tiazinha, cara. Sacoleta. Beleza. Farlek.
Maravilha. Finalmente, cara, finalmente. Show. Mais uma salvadinha. Maravilha. Poxa, eu deveria ter um mapa por aqui, né? Só que não. Não tem como, porque é um local misturado, né? Bora. Aqui já tá dando ruim. Ai, que ótimo. Agora estão invisíveis. Cozinha. É, eu lembrava que a cozinha tinha uma parada meio sinistra pra gente fazer. Falta um elo na corrente. Adaga de Melchior. Eu acho que não era pra gente ter vindo aqui agora, não. Nossa, mano. Nossa, a gente morreu, velho. Ainda bem que eu só vi ali antes, hein? Vamos lá. Tá, eu esqueci. Era um anel que era pra gente usar. Vamos lá. O anel que era pra gente usar, não era? Vamos puxar de novo. Agora a gente usa o anel. Antiga adaga em homenagem aos magos. Usou o anel de contrato. Show. Aí, otário. Essa porta a gente não vai conseguir abrir porque a gente precisa daquela chave eletrificada lá. Eu lembro que aqui também tinha um saquinho de goma em algum lugar. Eu não posso estar confundindo. Eu tenho certeza que é no 1. Eu achava que era no 2, mas até aqui, ó. Balinha de jujubas. Isso, parabéns, viu? Parabéns. Você é um Bethor. Você é um desastrado. A música parou. Maravilha. E bora vir aqui então. O vídeo cassete, será que dá pra usar ele de novo? Vamos ver. Agora dá. Agora a gente tá vendo uma imagem boa. Essa é a Lisa. Lisa. When I change the bandages, the blood and pus just start oozing through. Why? What is keeping that child alive? I can't stand it any longer. I won't tell a soul. Promise. So please. Bom, agora nós vimos tudo. Vimos a história certinha aqui. Foi a Lisa que estava investigando a Alessa. Por isso que ela estava meio zoada. Porque ela teve contato com a Alessa, né? Tá, a gente já volta ali.
Aratron. Tá. Aqui é um quarto de criança. Com save, inclusive. Há cartas no chão. Vou salvar daqui, né? Criança. É criança, fala sério. Nada em comum. A gente volta aqui depois. Então pera lá, a gente não veio. Não veio aqui não. Isso não é bom não. Há um Ankh. Que esse Ankh faz? Talismã de uma cruz com a elipse em cima. Aparentemente nós temos que pegar vários destes. Os paredes estão cobertos de pichações. Vamos ter que coletar todos esses itens. Aê, caramba, aí está. Ok. Agora a gente precisa pegar aquela chave que estava eletrificada no segundo andar, certo? Então nós viemos aqui. Que ótimo, as coisas estão invisíveis. Vamos chutar a sombra do espírito demoníaco. Por que não? Finalmente, aí está. Aratron. Tá acabando, galera. Tá acabando. Aqui já é o nosso final. Aqui já é a última. A última gameplay. Não, sem ideia com vocês, parceiros. Quero nem trocar ideia contigo. Ah não, tá lá no final do corredor. Bora lá. Bom, essa é a última chave. Everything is going according to plan. Sheltered in the womb. But it's not. Oh, Kaufman, ali, ó. Half the soul is lost. That is why the seed lies dormant. What soul remains captured in that husk is buried deep down in the subconscious. Are you trying to say it won't work? That wasn't our agreement. No, no, these are just stalling tactics. If we lend a hand, we will be able to get power. Never fear, the promise shall not be broken. But the power we could draw now will be very weak. Almost nothing. Unless we get the other half of the soul. Cheryl. We use a magical spell. Feeling this child's pain, it's sure to come. But that will take time. Isso nos revela muito. O Kaufman estava envolvido com a parada toda. Disco de Ouroboros. Vocês veem, né? Ele está tão envolvido quanto a Lisa. Então está todo mundo envolvido na parada. Muito do louco, velho. Tá, não era essa porta, era lá no fundo, né? Não, aqui é a cozinha. Acho que tá um lugar invertido, caramba. É pra lá. Show. Então agora é o seguinte. Todos os itens pegos. Ó, o vestidinho dela aqui.
Roupa de menina pendurada na parede, 6, talvez 7. Deve ser por volta dessa idade. É óbvio que você sabe. É o seguinte, galera. Vamos olhar a porta aqui, ó. Temos alguns emblemas, certo? Para colocar. Tu os possuis para guardar teu espírito, evocar 5 ritos, revelar teu destino. Então, bora lá, um por um. Disco de Ouroboros, adaga de Melchior, Ankh. Isso são símbolos de religiões de outras regiões do mundo, né? Crista de Mercúrio e, por último, Amuleto de Salomão. E abrimos, galera. Do what mommy tells you now. I just want you to lend me a teeny bit of your power. That's all. No. Velha maldita. I don't want to do it. Alessa, quando era criança, na idade da it Shell. It will make everyone happy, and it's for your own good too. Oh, but mommy, I just want to be with you. Just two of us. Please understand. Oh, yes, I see. Maybe mommy has been wrong. Mommy! Why didn't I see this before? There's no reason to wait. Herein lies the mother's womb, containing the power to create life. Could have done it all myself. Mommy? Ai, velha louca. Beleza. Bora descer então. Deixa eu só ter certeza de um negócio. Não, vamos tesourar. Vocês vão entender por quê. Bora voltar tudo de novo. Ué, volta daqui? Não. Volta. Bora vir aqui em criança. Isso, eu preciso fazer umas coisas antes de ir para a última batalha, galera. Vocês já vão entender. Vamos lá. Perfeito. E agora o que a gente vai fazer, galera? Se liga. Temos 200 balas de pistola. 67 de escopeta e 36 de rifle. A gente vai gastar todas as balas, certo? Porque é com a gente chegando no boss sem munição, entendeu? Que a gente consegue derrotar o boss. Ele se suicida, na verdade. Como nós não temos munição para revidar, o jogo mata o boss sozinho, sem que a gente tenha que matar. Certo? Então bora fazer isso aí. Tá, aqui já acabou a bala. Aqui tem 67, né? Vamos lá. É, vai ser meio demoradinho, meio chato, mas vamos lá, vai. Será rapidinho, eu prometo. Isso eu descobri há muito tempo atrás, quando eu tava vendo uns vídeos gringos, né? Inclusive alguns vídeos brasileiros de curiosidade sobre Silent Hill 1, né? Vamos lá. Vai demorar mais mesmo por conta da
da pistola, que tem 200 balas. Mas acredito que não vai demorar tanto também não. Se não, a gente perde um puta tempo pra matar o boss. Quer dizer, o tempo que a gente tá perdendo aqui seria praticamente o tempo que a gente perderia matando o boss, né? Só que pelo menos a gente não perderia sangue e não correria o risco de morrer. Vamos lá, falta pouco. Beleza, acabou. E por último, a pistolinha. Essa vai demorar um pouco mais, galera. Mas vamos lá. Paciência. Paciência que a gente consegue. Bom, 15 já foram. Agora dar um rolezinho aqui. 30. Cinco. Bora. 60. Setenta e cinco. Noventa. Cento e cinco. Falta pouco, falta pouco. Cento e vinte. Cento e trinta e cinco, cento e cinquenta, um meia cinco. Galera, podem pular o vídeo, tá? Pulem o vídeo, por gentileza. Bom, maravilha, galera. Estamos sem munição de todas as armas, certo? Estamos sem nada de arma. E o que que a gente vai fazer agora? Olha lá, tudo zerado. A gente só vai agora pro último boss, certo? E bora aproveitar o final. Cortar isso aqui, que a gente já viu. E agora vamos pro que interessa. Cheryl, what have you done to her? What are you talking about? You've seen her many times, restored to her former self. I'm in no mood for
for jokes. Don't you see? She's right there. That's absurd. You are the only one who thinks so. Why? Why are you doing this? It's been a long 7 years. For the 7 years since that terrible day, Alessa has been kept alive, suffering a fate worse than death. Alessa has been trapped in an endless nightmare from which she never awakens. He has been nurtured by that nightmare, waiting for the day to be born. That day has finally come. The time is nigh. Everyone will be released from pain and suffering. Our salvation is at hand. This is the day of reckoning, when all our sorrows will be washed away. When we return to the true paradise. My daughter will be the mother of God. Louco, essa velha. Vai não, tia, vai não. Bom, Alessa reviveu. Toma no peito, velho doido. O copo. Return things to how they were before. Kaufman! Did I ask for this? Nobody uses me. You won't get away with this. Your work is over. We don't need you anymore. What do you think you could accomplish by coming here? My, aren't we getting cocky? Bet you can't see this. A glove, it is. I thought I got rid of that. All I had to do was plant it somewhere and it would fly. You all can. Kept your business. Ah, you're easy. And there's more where this came from. Stop it! Maravilha! E esse daí, galera, é o final bom. O melhor final do jogo, hein? Porque a gente fez a quest do Kaufman. E esse era o líquido que removia o mal, né? Foi o mesmo líquido que removeu aquela coisa da Sybil. Já ficou louca. Aí está Samael. Só que a gente vai precisar lutar com ele, galera. Valeu, já era. A batalha já foi pro saco. E nós não lutaremos com ele. Por quê? Porque nós não temos bala. Genial esse final. Genial. Agora é a Alessa mais velha.
E ela deu a vida a um novo bebê. A Cheryl de novo, né? A Cheryl renasceu. Só que agora a Cheryl não se chamará Cheryl. Se chamará Heather. Certo? E agora nós estamos livres deste inferno. A Alessa nos libertou. Com a Heather, certo? E um novo começo. Uma nova vida. Bora, Sybil. Salvamos a Sybil também. Porém, o Kaufman não terá um final tão bom, não. Sinto muito, Kaufman. Você vai pagar pelos seus pecados. Cara, bizarro esse final dele, assustador. Bora, Sybil. É uma pena, né, que no filme a Sybil morre, cara. Uma pena mesmo. Ela não merecia morrer, não. Ela parou o tempo. Finalmente escapamos. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. Finalmente chegamos ao final do jogo. Fizemos o melhor final, certo? Muito obrigado por terem me acompanhado até aqui. Deixem um like aí se vocês gostaram, né? E bora ver aí os finais dos pós-créditos aí, o que que a gente pegou, o que que a gente não pegou, o que que ficou faltando, quantas vezes a gente já morreu. Bora ver aí. Será que dá pra cortar isso aqui? É, não dá pra cortar não. Bom, bora acompanhar aí, né? Gostei do jogo estar legendado em português, porque na versão do Play 1, quando eu joguei no Play 1, o jogo ele tava tendo umas bizarrices com a legenda, e saía toda cagada, e no PC aqui saiu totalmente perfeitinho, sem nenhum erro, não tive que traduzir nada, o que foi muito bom. Então bacana, valeu muito a pena. Depois a gente acompanhar a história inteira sem eu ter que ficar traduzindo nada. Então aí está, cenas pós-créditos do final do jogo.
Bom, e depois daqui temos os nossos erros de gravação, que é bem legal, cara. Dando a entender que tudo é uma cinematografia, saca? Muito comédia. Muito legal mesmo. São os erros de gravações. Bora aproveitar aí. Alessa. Até que ela tá bonita aí, hein? Muito bonita mesmo. A Dália. Ixi. Até bugou. Nosso protagonista aí. Muito legal. Bom, aí está. 4 estrelas, fizemos um melhor final, ó. Bom mais, certo? É o melhor final. Pegamos 190 itens de 204. Salvamos 46 vezes e continuamos duas. No modo normal, galera. Jogo limpo. Maravilha. Então ganhamos os itens ali, ó. A perfuratriz. Ganhamos um medalhão ali, a motosserra e a gasolina, para New Gameplay Mais, certo? Bom, é isso aí, galera. Próximo modo hard. Bora salvar aqui, então. Próximo medo. Bom, galera, é isso aí. Grande abraço e até mais.